Esse é um transbike da Thule, o modelo T1, que é o 9041. É um transbike para utilizar somente uma bicicleta, que aí no caso é indicado para bicicletas elétricas, né? Esse transbike ele tem uma capacidade de 27 quilos. E aí ele já vem já, ó, esse transbike ele é utilizado apenas. É uma coisa bem importante se atentar. Ele é para engates removíveis. O que seria? Geralmente é aqueles engates que remove a ponteira e aí vai ficar praticamente só. Só para entender um pouco aqui, ó. Fica no engate essa peça aqui quadrada. Então é um transbike que utiliza para engates removíveis. E no padrão isso aqui é aquele 5. Deixa eu ver se é 5. 5 por 5, né? O padrão, 5 centímetros por 5. Ele também consegue utilizar com aqueles engates que é até raro de ver. Mas é um que tem praticamente essa medida aqui, ó. Se dá pra ver direitinho. E aí no caso é somente fazer a remoção desse parafuso aqui, ó. E aí essa peça sai e aí utiliza só essa. Mas aí o padrão geralmente é esse modelo aqui. Esse aqui a gente vai fazer a instalação de um compass para o cliente que vai carregar uma bike elétrica. Aqui eu vou estar fazendo a montagem. O interessante que aqui no manual está dizendo que é necessário seguir essa setinha aqui, só que não tem adesivo, não veio nada, então vou seguir somente pela intuição aqui numa distância média, que aí inclinando ou não ainda dá para trabalhar essa distância aqui, aí você acaba melhorando às vezes um pouco o guidão, vai ficar perto do vidro, então você consegue deixar já quase no limite aqui, aí vai dar um distanciamento da bicicleta do carro. É claro que quanto máximo para dentro, proximidade da ponteira do engate é melhor, porque o sistema de alavanca vai diminuir, né? Então, mas o bike ele tem sistema antifurto. Vou estar fazendo a colocação dele também. Ele vem essas peças que é o sistema antifurto, que é de entrelaçamento total. Vou fazer a montagem que a gente vai entender melhor. Vem com as chaves de aperto. Não há necessidade de chaves extra para fazer a instalação. Tô fazendo um aperto aqui também do apoio de roda. Prontinho, certificar que está bem preso. E tem que tomar cuidado porque isso é um plástico. Então, às vezes, se você apertar demais, ele pode espanar o plástico, né, e ter problemas depois para fazer a fixação do mesmo. Então, essa peça aqui, ela é somente para apoio da roda, tá? Porque o que vai segurar exatamente a bicicleta vai ser o braço juntamente com essa tira. Então, aqui é somente o apoio. E claro que essa peça ela vem separada também. Se caso você fizer fazendo algum dano na instalação ou perder com o tempo aí. Então são produtos que têm peças de reposição. E para fazer o aperto desse, depois que você já apertou essa manopla também, lembre-se que é sempre para cima com o nome. Agora é só alinhar com o adesivo que vem nele. Vou deixar bem no centro aqui, ó. Bem centralizado. Agora fazer o aperto aqui. Como eu não tenho paciência de apertar com essa, então, se você tiver aí parafusadeira, é uma Allen 5. Manda bala. Thank you.
lembre-se, esse você precisa apertar até o limite aí, porque ele vai, é ele que vai fazer a pressão para as barras não correr para nenhum dos lados. Finalizado o aperto até o máximo aí, certificar que não tem jogo nenhum. E aí, ó, interessante que essa tira, então se você for olhar no limite aqui, ó, que já está no limite. Então aqui ela já não, acho que tem mais um aqui, deixa eu ver. Ó, deixando ela no limite aqui, que a gente pode ver que a distância dela fica curta. Então é para bicicletas que tem uns pneus mais finos, né? Mas se você quer carregar que o pneu vai ficar mais alto do que isso aqui, é necessário fazer o seguinte. Você vai fazer a remoção. Se você for olhar embaixo, ela fica pegando aqui, ó. Não sei se vai dar para ver aqui. A trava dela fica aqui por baixo. Então o que tem que fazer? Tem que remover ela. Deixa eu tirar ela aqui. Você vê que ela é um pouco longa. Então o que tem que fazer? Você vai ter que encaixar ela aqui, ó. Vou estar colocando ele aqui nesse engate que a gente tem, que é um removível. Então perceba que esse aqui até tem um com parafuso por baixo. É um modelo quadrado. A gente remove a ponteira e deixa somente assim. Vou fazer o encaixe aqui do Transbike. Aí aqui, ó, para você saber se consegue utilizar esse Transbike, né? É só você somar do furo exato onde precisa fixar. Você pode arredondar aí, ó, 23 centímetros, de 23 centímetros até essa distância aqui, ó. Passou de 23, aí você vai utilizar tranquilo, porque a distância ultrapassa essa aqui. Então aí você vai utilizar tranquilamente no seu engate. Claro que esse engate aqui, como ele é um padrão, ele não tem uma distância adequada. Mas na maioria dos casos, quando vão utilizar esse Transbike, é feito um engate sob medida. Que no caso, o desse cliente que vai utilizar até da Bandeirantes Engate, parceiro nosso aí, que é o Fernando da Bandeirantes Engates, vai trazer o carro e vai fazer a instalação aí tranquilamente. Aí agora eu vou fazer o testezinho aqui do encaixe, verificar como é que fica. A gente dá uma checada, ver se tá tudo ok com o Transbike. E aí, pessoal, esse ele vem com essa chavinha aqui, ó. Ela é uma chave para fazer a colocação do miolo aqui dentro, tá? Mas dá para colocar também, dá para colocar também, só com essa chave normal. A gente tem a prática e acabou nem utilizando isso aqui. Mas aí você fica ciente, encaixa a chave mestra e fixa corretamente e remove. Aí o miolozinho já fica para dentro, fica certinho. E esse Transbike, ele é bom porque ele tem esse grau de inclinação, se caso você não estiver usando, né? E aí você consegue até andar com ele, se caso ele não tampar a placa, né? E nem a sinalização. É só você fazer a elevação através dessa trava. Aí ele levanta inteiro. Ou fez o... Dá para retornar ele. Ele vai travar de novo. Aí aqui já está fixo. Claro que para ele ter essa função de você fazer a inclinação é igual disso, ter um engate adequado onde ele vai ficar com espaçamento distante, que não vai ficar colado, né? E aí ele consegue fazer essa inclinação tranquilo. Vou fazer a colocação da bike. Deixa eu fazer a puxada dele aqui. Aqui, ó, você faz a puxada através dessa manopla. Deixa ele levantado no máximo aqui, vai soltar. Você vai fazer o encaixe da bicicleta. E aí depois você só vai só puxando até fazer o aperto da roda.
Beleza, pessoal? Se vocês tiverem dúvidas sobre esse modelo, fale conosco que a gente te ajuda a escolher tanto esse como qualquer algum outro modelo que se adequa ao seu uso. Beleza? Se inscreva em nosso canal, dê aquele joinha, pergunte, compartilhe, ajude o nosso conteúdo aí. Beleza? Até o próximo review, montagem de algum outro produto da Thule.